É agora ou nunca, vou botar fogo. Vou tacar fogo em tudo. Não tô nem aí, galera. Prender esse sapé. Ó, olha pra você entrar rápido. Meu Deus do céu. E aí, galera? Meu Deus. Caralho, velho. Tá pegando fogo, bicho. Meu Deus. Era pra ser vazado daqui, não escondi. Olha aí, galera. Eu não consegui mais controlar o fogo. Meu Deus do céu. Caralho, velho, tá pegando fogo em tudo. Tá pegando fogo, bicho. Meu Deus do céu, que labareda, velho. Meu caralho, velho. Nossa senhora, vai sair cobra de cabelo dali. Meu Deus. Cara do céu. Olha isso. Meu, tá pegando fogo. Caraca, moleque, eu não sabia que pegava tanto fogo assim. Meu Deus do céu, velho do céu, tá pegando muito fogo, olha isso, mano, vocês não têm noção, é que acho que não dá pra ver daqui, parece que eu tô vendo, puta merda, o Edson tá vindo lá, caralho, o Edson tá vindo, velho, mano, ele tá vindo, escutei, puta merda, esse nível aqui.
burro, muito brando, com a boca aberta. Ela está lindo. Eu sabia que pegar tanto fogo assim. Meu, pegou fogo pra caralho, velho. Não sei se pegou muito fogo. Mano, é muito fogo. Ela não vai estar. Meu Deus! O barulho. O barulho. Nossa senhora, como se estrala, velho. Mano, vai sair cobra lá pra tudo quanto é lado, velho. Galera, vai sair cobra pra tudo quanto é lado. Meu Deus, ele tá gravando. De fogo que tá lá. Vocês conseguem ver, galera? Ele tá desesperado. E agora? Será que eu fiz merda, velho? Fiz merda. Onde que eu vazo aqui? Eu não tenho pra onde sair aqui. Deixa eu ter que pegar lá por cima, eu tô com medo de cobra, galera. Acho que eu vou subir na casinha da árvore. Fingir que eu tô por lá. E deixa arder. Deixa queimar. Ai, fodeu. Eu vou jogar nas costas do Pedro. Vou jogar nas costas do Pedro. Consegui. Cuidado. Acho que fiz cagada. Acho que fiz cagada. Meu, olha esse fumaceiro, galera. Nossa senhora. Vou ter que avisar. Eu lanço ele. Eu filmei já. Tá tudo feito, né, mano? Vou pedir pra ela vir comigo. Se ela me apoiar. Já. Que isso?
Que isso, cara? Você tá enrolado aí? Que engraçado. O Joca tá enrolado ali. Nossa, ele... Ei, fiz o que a senhora mandou. Botei chegou fogo. Chegou botei fogo. Só que acho que ele chegou a tempo lá. Capaz? Uhum. Será que ele tá pagando? Eu acho que ele tá pagando. Sabe quem chegou lá também? O Carne Seca. E agora? Acho que vamos botar nas costas dele. É, verdade. Vamos falar que ele que botou fogo. Falou porque não queimou tudo que a gente achou que ia queimar. Falando que foi o Carne Seca então que tinha o fogo lá. Eu acho que eu tô... Acho que eu vou chegar e vamos render o Carne Seca com essa berruda, hein? Fala que foi ele, porque senão ele vai fugir. A Dani nunca aguentou, porque a Dani eu vi ela saindo pra lá de motinha. Então, vamos tacar nas costas do Carne Seca. Vamos lá, então. Vamos falar. A senhora fala que viu. Fala que viu o Carne Seca. Fala assim, não, viu o Carne Seca. É, boa. Vamos falar assim, ó, eu vi o Carne Seca. Porque senão ele vai ficar bravo comigo, porque não queimou o bunker todo. Ele vai ficar, meu, ele vai ficar pé da vida comigo. Aí agora, o que a gente faz? A gente fala que foi Carne Seca, e depois eu vou e boto fogo de novo. Uhum. Mas eu encho de coisa em cima também. Tá. Fechando aqui muito do banco. Ó, a Dani vai aguentar. Até lá, eu. Guarda de mim. A Dani é que aguenta. É, ela já falou que ia aguentar, quer aguentar mesmo. Melhor a senhora chegar lá. Uhum. Ei, já rende o Carne Seca que eu vou filmando de longe aqui. Fala assim, Edson, eu vi esse piá aí botando fogo. Esse carniça aí. Tá. Tudo culpa dele. Boa, vou aqui pelo lado. Essa dona Sueli, isso aí, curti, isso aí, mete berruda nele, se arranque daqui, Pedro. Calma, a senhora tem que ter paciência, agora eu tô tentando apagar que ele vai me ajudar a apagar. Cuidado, não aponta essa espingarda pra mim, não aponta, abaixa, mãe. Não aponta, mãe. Olha, abaixa essa espingarda, mãe. A senhora tem que ter calma agora. Calma. Ó, não aponta esse negócio pra mim. Meu Deus do céu, ele atira. Ele atira de sol, puta merda. Vai atirar. Vai dar tiro. Vai dar tiro no Pedro. Quer ver? Tá pegando fogo ali. Tá muito quente. Ô, mãe. Vai lá pra casa e descansa. Eu vou dar um jeito aqui. Ele veio lá de cima. Vai vir apagar então. Tenta achar o Jack pra mim. Fogo. A senhora achar o Jack pra mim? Tenta. Achar o Jack. É. Não tenta ficar aqui. Ele tava aqui cuidando a casinha. E era pra ele estar cuidando aqui. Meu Deus do céu. Vai cair tudo em cima de mim. Eu vi com o Pedro. Com a Carne Seca ali. Mãe, abaixa a arma aí. Eu vou tentar apagar aqui. Abaixa a arma aí. Não. Tiro.